Viva, estimados internautas, sejam todos bem-vindos ao espaço Só de Esporto da Olaba TV. Desde já uma ótima recepção para o dia de hoje. Nós temos o nosso convidado, chama-se Agostinho Conte, presidente de direção do Ferroviário de Climane. Ao longo deste nosso espaço do Só de Esporto, vamos falar sobre a vida do Ferroviário de Climane. E não só, ele já se encontra já posicionado nos estúdios centrais da Olaba TV. Dentro de instantes, então, nós vamos arrancar com este nosso espaço do Só de Esporte. Desde já saudar o nosso convidado, Agostinho Conte. Seja bem-vindo a este nosso espaço do Só de Esporte. Como está, senhor Agostinho Conte, da disposição? Eu estou bem. Uma vez cumprimentado a todos. Muito bem, vamos em linhas introdutórias, vamos então avançar, senhor presidente. Não vamos arrancar com o que mexe, que muita gente espera, mas essencialmente vou tentar saber quem é Agostinho Conte, como é que entra no mundo do futebol e há quanto tempo entra nos caminhos de ferro. Ok, eu estou no CFM. Desde 1991 e o CFM é uma regra, todo aquele que é funcionário do CFM automaticamente é sócio efetivo do Clube Ferroviário. E como sócio do Clube Ferroviário, conforme os estatutos, todos os sócios têm a probabilidade de poderem ser eleitos para qualquer cargo de direção do clube. Para o meu caso específico, atingi isso porque, por norma, geralmente, existem três postos principais no clube ferroviário, nas direções do clube ferroviário, que é, tem que ser sempre um membro efetivo. E um membro efetivo é todo aquele que é trabalhador do CFE. Este é considerado um membro efetivo, conforme o nosso estatuto. Para presidente, conforme o mesmo regulamento, tinha que ser algum funcionário de topo do ICFE para a gestão do clube. Muito bem. Na sexta-feira passada, a província da Zambésia veio com esta bomba ao nível provincial, uma bomba que deixou muita tristeza no mundo do futebol. A não participação do Ferroviário de Climane no provincial, o que veio mesmo, o que está-se a passar no Clube Ferroviário de Climane e qual é a saúde atual da locomotiva zambesiana? Não está-se a passar nada. É uma questão de organização. Os clubes carecem de uma organização e objetivos consoante o tempo e as necessidades. O Ferroviário já esteve, pelo menos desde o tempo que estou, por duas vezes no Moçambola. Já tivemos há cerca de mais ou menos 6 anos antes, estivemos no Moçambola. Não tivemos, de facto, aquele brilho que se esperava de entrar e ficar lá. Voltámos para o provincial durante muito tempo. No ano antepassado estávamos no provincial e ano passado no Moçambola, entramos para o Moçambola. Não conseguimos lograr o segundo objetivo, porque tínhamos o primeiro objetivo, que era o de entrar. Conseguimos entrar e a partir dali traçámos o segundo objetivo, que era de manutenção. Segundo objetivo, já dentro do Moçambola. E se quisermos eliminar o primeiro, então ficaríamos com o primeiro objetivo, que era o de manutenção. Tratando-se do primeiro ano. Mas por diversas razões organizacionais e financeiras, não nos ajudaram a manutenção. Partindo do princípio que o futebol é dinheiro. O futebol
existe futebol amador, mas quando se vai para Moçambola, vamos entrar para um futebol mais ou menos profissional, em que existe de jogadores, existe da direção, existe da equipe técnica, existe das infraestruturas. Então há muita exigência. E pronto. Não conseguimos conciliar esses pontos todos de forma a dar certo e conseguirmos a nossa manutenção. Porque o ferroviário tem um patrono, o seu patrono é o CFM. Patrono, porque é o dono do clube e ele dá algum orçamento mensal para atividades desportivas do clube. E dizer que enquanto estiveres no provincial, tens um orçamento do provincial, no Moçambola tens um outro orçamento. Então, é com base, tivemos no Moçambola, tivemos um orçamento, descemos para o provincial, outro orçamento. Então, achamos por bem não voltarmos a precipitar. Precisamos de nos reorganizar e definirmos um objetivo. Precisamos de rentabilizar as infraestruturas, melhorar as infraestruturas. E isso não é possível fazer em simultâneo, somente com base no orçamento que o nosso patrono tem. E o ferroviário referenciou aqui muito bem, teve no seu mandato, o ferroviário já entrou no Moçambola por duas vezes. Que ilação tira destas duas participações do ferroviário de Quelimane na alta roda do futebol nacional? É uma experiência boa e diferente, porque no primeiro momento, quando entramos, os custos eram diferentes dos atuais, porque no primeiro momento, até nessa altura não era presidente, era vice-presidente. Recordo-me que o presidente era o Sr. Bernardo Gonçalves e eu era o vice-presidente. Mas naquela altura a Liga assumia as despesas, por exemplo, de transporte, alojamento, dos clubes. Então esses dois grandes trunfos ajudavam aos clubes a gerir melhor os seus projetos internos. Mas agora já não. Tens o apoio de transporte, mas depende para os clubes, como o ferroviário de Quelimane, Songo, Ribeira e no sul tinhas também, ou tens uma, em que há casos que tens de fazer transporte via terrestre. Entretanto, para nós aqui, para ir jogar em Tete, por exemplo, tínhamos que sair 3 dias. Então, sabe o que é correr via terrestre? 3 dias, em carros, em mais bombos pequenos, de 30 lugares. Chegar em Tete, aí 17, para dia seguinte, às 9, partir para ir jogar em Som, não podes esperar grandes resultados. E nesta participação, que aspectos positivos e negativos colhidos pelo ferroviário? Foi uma experiência boa ter entrado no ano passado. Deu para perceber o que é Moçambola, a diferença que existe no nível de futebol dos 6 anos que digo que nós tivemos e agora há uma diferença, a exigência da organização dos clubes, a exigência de se ter a parte financeira organizada, a exigência de uma direção forte, a exigência forte e organizada, a exigência de ter jogadores capazes para estarem naquele campeonato, a exigência de ter campos organizados e com balneários. Então, há essa diferença e nós acabamos vendo isso
tivemos aquilo como inovação, coisa boa, a mudança, deu para entrar para ver, e para corrigirmos essas todas as situações, por isso decidimos, vamos parar, vamos organizar naqueles pontos em que nós estávamos mal. E olhando nesta ordem de ideias, que o ferroviário não ia participar na alta roda do campeonato, estou a referenciar do nível provincial, o ferroviário está a precisar de um suporte financeiro. Disse que, em termos normal, sobre o provincial tem o seu valor orçamental, e para o Moçambola também o seu orçamental. Olhando na componente que o ferroviário agora vai se direcionar no que diz respeito ao capítulo de formação, e formação também tem alguma exigência, ter um treinador qualificado também exige muito, muito dinheiro. Acha que este orçamento que o ferroviário tem irá conseguir de facto sobreviver no que diz respeito à formação? Vai. Tem alguma experiência de alguns clubes? Temos. Nós geralmente temos orçamento logo antes. O ferroviário não entra como uma equipe qualquer. Faz orçamentos, planifica os salários, os tetos de salários dos treinadores, planifica a refeição, já tem experiência para ir jogar em Mucuba, quanto é que custa ao ferroviário. Então isso tudo nós já temos como experiência. Então, se nós voltamos, entramos com formação, porque precisamos de uma formação séria, não é? Há um projeto que estamos a tentar desenhar, estamos a discutir em torno desse projeto, estamos a pensar em encontrar um consultor para nos ajudar a fazer esse projeto de formação, formação propriamente dita. Não somente agrupar crianças e caça-talento, não. Nós queremos ter a formação e somente termos a caça-talento, quer nas escolas, quer nos bairros, para poder pôr na escola de formação do clube ferroviário. E nessa escola de formação, quais são os técnicos, o perfil que o ferroviário de Quelimane vai necessitar? Por isso estou a dizer que, para o efeito, estamos a estar contactos junto das pessoas que conhecem a matéria para fazer o projeto, e nesse projeto virá tudo isso. Na devida altura voltarei a vos convidar para falar desse projeto e vos mostrar a essência, como é que isso vai funcionar. Não basta agora chamar, por exemplo, é fácil, vamos abrir as portas, por exemplo, este ano o campeonato já começou, segunda-feira vamos ter que chamar as crianças, vamos começar a jogar, onde apareceram muitas crianças. Bolas temos, entregamos as bolas. Para treinador temos, chamamos aquele treinador, continuamos-lhe a pagar o salário e pronto, ele põe as crianças a correr. Para quem vê, temos a formação, porque estamos ali a pôr a jogar crianças daquela idade. Mas nós queremos a formação com um outro sentido, com um outro objetivo. Porque os clubes têm que começar a ser autossuficientes. Não vamos passar só a depender do patrono, muito bem, dar uma parte, e nós temos que encontrar como vamos ter que desafiar a formação. Quem sabe, dos 100 ou 50 jogadores que formos a formar, nós vamos conseguir um que depois nos dá algum troco para nos ajudar nessas despesas ou nesse déficit que geralmente encontramos quando entramos. Só para elucidar, a Pool é um campeonato 100% dos clubes. Tens provincial, 100% com custo dos clubes, entras para a Pool, portanto tens que ir a Tete, tens que ir a Chimoio, tens que ir à Beira. Os custos são 100% dos clubes. A diferença que existe no ferroviário e os outros clubes, digo da província, não quero comentar dos outros, é que o ferroviário tem a contabilidade organizada, sofre auditoria. Então não podemos levar aqui um jogador, vamos para a Beira, ir comer no Xingamoio. Não é possível. Aqui em Quelimane não podemos levar os jogadores, irmos pedir a uma senhora Rosa, e para pronto, faz-nos lá a refeição
E pronto, nós os trouxemos aí e peguei um 500. Não podemos fazer isso. O ferroviário, então, tem que ter recibo. Tem que ter recibo numa casa oficial. Não se pode levar o jogador para a esquina. O ferroviário não movimenta nenhum jogador de Quelimane a Mucuba sem pagar o seguro de viagem. Não acontece com outras equipes. O ferroviário paga o INSS, dos jogadores que recebem um valor acima, nós pagamos o INSS. Então, é que vocês não reparam essas outras. São despesas. Por que que digo que o INSS é despesa para o ferroviário? Tens um salário, imaginemos que tens um jogador que recebe 10 mil. Tens que achar 4% desse 10 mil. Porque ele vai descontar 3%. E o clube ferroviário tem que pegar os 4%. Portanto, está a tirar do mesmo fundo que recebe. Então, 4% para todo aquele grupo. Para o INSS. Olhando nesta... Então, são custos. Por isso digo, avaliando o que temos, aí já sim. Agora, se nós formos a ter formação, nós formação já não pagamos salários. Não pagamos salário. E como é que vai ser a componente escola destes meninos, desses meninos então, que vão estar integrados nesta formação do ferroviário? Porque aí, também custos, são custos. Não. Nós temos o ensino, como é que é? O ensino público que não se paga. Mas dos miúdos que tiverem, não é? Podemos comprar caderno, podemos comprar pastas, e isso não se compra todos os dias. Temos nossos jogadores, imaginemos que o ano letivo começa agora em fevereiro, ou começa não sei o quê. Temos quantos jogadores sem? Compramos 100 pastas. Vamos a um armazém, compramos tantos cadernos, distribuímos com nossos alunos. E vamos monitorando. Em junho, as pastas terminais já não existem, não tem caderno, voltamos a ajudar. Então, vês que a despesa tive em janeiro, volto a ter a despesa em junho, por exemplo. No grupo, que é o caso que temos tido, existem jogadores, por exemplo, que não têm, que os pais não têm possibilidade. O ferroviário pode ajudar verdadeiramente. Então vai ser um projeto e que nesse projeto vamos desenhar o que efetivamente vamos fazer, como é que vamos fazer esse pagamento em espécie para os miúdos, porque são miúdos, não se pode pagar dinheiro, a regra é essa. Então vamos encontrar isso, essa é uma ideia, eu aqui como presidente, mas isto geralmente levamos na reunião da direção que temos. Como é que vamos fazer? Então desenha-se o projeto. Esse projeto há de vir, o que é que nós queremos? Como é que vai ser? As crianças como vão ser? Isso tudo. Nessa altura vamos definir. É, referencial aqui que precisa de uma consultoria para este projeto ambicioso que o Ferroviário de Quelimane agora estará vocacionada. Em termos normal, para este projeto, no que diz respeito à formação, qual é o orçamento do Ferroviário de Quelimane para este projeto? Ainda não temos. O consultor, a pessoa que vai fazer, é que há de nos trazer. Porque há de nos dizer, ok, vocês querem um projeto, geralmente o projeto vai acima de 7 a 8 anos, normal, não é? Em que, ok, querem uma formação séria, por exemplo, o gasto que vamos ter com um jogador pode ser isto, o que se vai fazer é isto. O consultor vai desenhar o projeto de formação que nós queremos. E nesses há de vir valor de cada atividade. Nessa altura teremos, mais ou menos. E como é um projeto de 2, 3, 4, 5 anos, não é? Também vamos ter o desenho do processo anualmente. Eu sei que a formação é muito essencial. Estamos a ver, vimos também na Alemanha formações como Dortmund, mas a experiência mostrou-nos que foi um grande gasto em relação à equipe provincial. Mas este Ferroviário de Quelimane está mesmo preparada para a dita realmente a formação?
Em termos normais, o Ferroviário de Quilimane não vai participar no Campeonato Provincial. Se fosse para o Ferroviário de Quilimane, com este projeto que tem ambição, e ter também a equipe principal, a militar, no Provincial, o Ferroviário precisava de quanto, no mínimo? Olha, só para estares no Provincial, há duas coisas que muitas das vezes eu gosto de explicar. É que existe, por exemplo, aos clubes, não só o Ferroviário, todo aquele clube que vai ao Moçambola, que tens que contratar bons jogadores. Quando se fala em contratar bons jogadores, estás a falar logo de dinheiro. Porque hoje já não tens muitos jogadores a morar à camisola. Os jogadores agora são dinheiro. Ele veio para o Ferroviário, fez dinheiro, o outro lhe chamou porque pagou melhor que o Ferroviário. Está a ir embora. Esses dois são mercenários. Não tens jogadores que amor a camisola, em que vês que vai pronto, pá, se não tens, quanto é que tens? 5 mil, aceito. O que eu quero é. Em tempos, nós falávamos de JJ, falávamos de Joanhetas. Quanto é que ganhava? Nada. Mas eles tinham amor à camisola. Mas hoje não tem jogador amor à camisola. Por isso é normal hoje apanhar um jogador no Ferroviário, amanhã está no Costa Sul, depois de amanhã. Então, para eles é mais. Quem dá mais, eles vão. E quanto mais deles, mais suor ele dá. Isso é que é a verdade. Só que vocês do outro lado não conseguem perceber isso. Nós do lado de São conseguimos, que chamamos, conversamos com o jogador, plano que existe é isso, isso não há problema. Ele vê que pronto, terminou, está quase a época, não consigo mais furos, agora deixa aparecer. E existem aqueles que aceitam, ok, eu aceito receber isso. Mas com, ele tem já um objetivo dele. Intrínseco dele, pessoal, que muitas das vezes é aparecer. Então ele aparece para o Ferroviário, embora receber pouco, ele dá gás, que é para aparecer nas câmaras, aparecer e poder ser contratado para outros clubes, onde se dá mais. Duas coisas, gosto sempre de recuar e dar exemplo prático. Já reparou quando o Ferroviário joga com uma equipe qualquer de Quilimane? Já reparaste o nível de embate que o Ferroviário sofre? É maior. Mas qual é o objetivo que ali está? É que aquele não tem salário. Então o objetivo dele é que cometemos erro recrutar, esse não está a dar. Eu deveria ir pegar aquele. Quando vamos buscar aquele que nos deu o cabo, disse, pá, vamos buscar, põe para o Ferroviário, vem dormir. Para ele já se sente no auge da carreira. Então, há esse problema no jogador da classe. Então, para tal, é preciso trabalhar. E, senhor Presidente, o Ferroviário já decidiu esta direção, mas esta direção foi consensual por parte da massa associativa? Não, por isso está a dizer direção. Direção não é massa associativa, são coisas separadas. Sentou-se em direção? Isso é direção. A massa associativa é outro assunto. E como é que está a ser a reação por parte da massa associativa? Já não sei. Mas houve uma consulta por parte... Não temos que consultar. Nós consultamos os nossos sócios. A direção de um clube não funciona com a massa associativa. A massa associativa não tem palavra dentro do clube. Não tem. Só os sócios. Querem saber... quanto orçamento o Ferroviário recebe. Querem saber de quanto é que o Ferroviário gasta? Vamos ter agora uma assembleia. Os sócios vão ter acesso. Mas a massa associativa não vai ter. Essa aqui é a diferença. Uma coisa, são adeptos. A província, temos muitos que gostam de futebol, mas não são sócios do Ferroviário. Então, nós não podemos ir ali, todos aqueles que ficam no campo. Então, passinho a direção do Ferroviário, está a pensar isto. É a direção do Ferroviário e os seus sócios. Mas isso também tem a ver com o novo PCA na tomada de posse. Disse os ferroviários que não produzirem serão cortados os seus bolos. Mas isso vem do topo? Cada ferroviário tem a sua direção. Cada direção tem o seu projeto. Cada direção do Ferroviário
tem o seu projeto. E nós ficamos 6 anos, acho que disse, a correr. Fomos vendo os erros que íamos cometer. Por que nesses 6 anos não conseguimos entrar? E descobrimos a fórmula. E afinal, não estávamos a entrar porque, afinal, a coisa funciona assim. Entramos naquele sistema. Entramos para o Moçambola. E fomos ver o Moçambola. Nós entramos por essa porta. Não é assim que se entra no Moçambola. Para entrares no Moçambola e continuares, tens que entrar assim. Voltamos. Então, como já conhecemos as portas, quer da Pulo para Moçambola, quer de Moçambola para a manutenção, estamos ok. Então, temos que nos preparar. Na altura que vamos avançar, já conhecemos a porta. De entrada, da Pulo, Pulo, Moçambola, Moçambola, como lutar para a manutenção. Já conhecemos as duas portas. Então, temos que parar, forjar, reorganizar, encher o peito. Mas isso dar... por quanto tempo? Vai depender do nível de organização, vai depender da capacidade de solução desse mesmo problema. Eu disse, futebol é dinheiro. Então, o ferroviário tem que se revirar. Tem que encontrar. Olha, a primeira coisa é que os clubes, quer no provincial, quer no Moçambola, não é? Tem aquela regra de licenciamento, por exemplo. Licenciamento dos clubes. Então, o ferroviário precisa de melhorar os balneários, que é um dos requisitos. É um dos requisitos chave de tudo. Não pode. Tem que melhorar o piso. Mas no Moçambola passado houve uma requalificação do balneário. Lógico. Com padrões exigidos pela federação. Não. Não chegamos a atingir o padrão 100%, que foi uma questão que a federação achou que tínhamos atingido pelo menos 90%. Os balneários foram todos usados. Mas sabes que agora o que se pretende com o balneário? Melhorar. Melhorar, temos que melhorar. De forma a sairmos desses 80%, não é? O que será feito de concreto no balneário do ferroviário? Temos um projeto. Nessa altura, havemos de solicitar ou então onde ver. Só que vocês muitas das vezes não gostam de ver a atividade que se faz. Vocês respeitam, preocupam-se mais pelo desporto, mas não reparam para as infraestruturas. Essa é muitas das vezes... Mas o ferroviário também tem infraestruturas que podem sobreviver o ferroviário até no provincial. Lhe pergunto. Já, sabes quanto é que pagam as associações? Sabes quanto é que pagava, quer o Magegue, quer o 1º de Maio? Já acompanhaste em tempos quanto é que o ferroviário de Nacala pagava para jogar no campo desportivo de Nacala? Aqui não acontece. O ferroviário estará fora e outros clubes terão acesso do campo? Como é que vai ser? Aí é a doer. Tem que se pagar. Temos que rentabilizar o campo. Olhando para só uma manutenção daquela vossa relva sintética, quais são os valores para uma manutenção da relva sintética? Já veio um técnico há um ano atrás para fazer a manutenção da relva. Quanto custa? Geralmente, neste momento, para a relva, os custos é mais com combustível. Temos um trator próprio que tem que passar, ou seja, pentear e colocar-se a borracha. Não é? E isto fizemos... Deveria-se, por regra, conforme a orientação deixada pelo empreiteiro, pelo menos 2 em 2 semanas nós tínhamos que pentear. Mas sabes que o campo de ferroviário é único. O campo de ferroviário é único na província.
eu acho que vocês às vezes passam pelo campo, o campo abre às 6 até às 17. Vocês próprios vivem isso. Então precisamos disciplinar isso. Quer associação, quer outros, terão que encontrar outros campos para nos dar tempo a tal manutenção. O ferroviário irá mexer com... tem um espaço daquela baliza dali atrás, tem um espaço para bancada. É, nesse tempo que vão investir na manutenção, teremos não, bancadas do outro lado? Não sei. Por isso digo, ainda estamos a fazer levantamento. Este é o primeiro ano. Então não é possível. Nem o tal ano ainda começamos. Nem a tal formação ainda conseguimos, nem sequer ainda abrir mais portas. Como é que vamos pensar bancada, balneário? Não é possível. Estaríamos a pensar demais. E neste as momento... coisas estão. Para este ano, o ferroviário vai jogar somente com a formação. Ok? E quais são os canões que serão movimentados? Vamos começar do iniciado a juvenil. Os juvenis e júnior também têm viagens. Dentro, tem viagens. Tem. Já estão todas, Namacurra, estão todas orçadas. Estão todas orçadas. Não sei como... se o Mucuba também entra. Pode com... entrar. Já temos ideia de quantas viagens e os custos desses sítios. Já temos. Sentamos. No ano passado tínhamos a equipe B. No ano passado tínhamos a equipe B. Tínhamos o feminino, que foi jogar. Ganhou o campeonato, foi jogar em Niassa. Ainda vai continuar a movimentar o feminino? Ainda... O feminino na camada sênior... também não vai participar. Isto ainda vamos decidir. Nós decidimos somente pelo escalão sénior. Masculino. Exatamente. Então, vai depender e a nossa preocupação agora é como vamos fazer se o projeto ainda estamos à procura da pessoa que nos vai ajudar a desenhar esse projeto. Como vamos fazer? Temos que arrancar. É urgente. Temos que arrancar porque as inscrições já começaram. E a associação já nos comunicou que tem que começar também com os jogos, formação. Então, vamos pegar os miúdos, vão arrancar. Mesmo antes do projeto, vamos ter que arrancar. Para a máquina continuar a andar em relação à formação. Porque nessa altura, a coisa vai afetar até os místeres. Haverá requisito próprio para ser treinador de não sei o quê. Existem treinadores D, C, A, B, até lá. Então vamos ter nessa altura... Olhando nesta virtude, Quilimane até tem treinadores que já passaram por Alemanha, já conhecem o que é formação. Neste vosso leque, irão incluir treinadores com esse perfil, com uma bagagem de longa experiência, ou podem levar... Tem muitos mister, como vai, olhando... Vai depender... Até os treinadores com nível A serão encaixados. Por isso estou a dizer que estamos a fazer um projeto. Nesse projeto, virá o perfil do treinador para cada escalão. Níveis, não é? Para cada escalão. Por exemplo, para sentar no banco, para o provincial, tem um escalão definido pela federação. Não é só porque tens nível de baixo, não. Tem ali. Para o provincial, tem que sentar no banco, treinador, escalão X, A, B, C, está ali. Moçambola. Tem que ser treinador de nível X. Então, nessa altura... Irão levar a experiência de outros países que levam treinadores? Espera. Com o nível pro da UEFA, que ficam na formação? Nessa altura, nós vamos dar perfil. Então, vamos ver. Se tivermos, dentro da província, não é? Treinadores com esse perfil, vão ser bem-vindos. Não temos... Tem que ser buscar de fora. Mas se por acaso aparecer um doador querendo o Ferroviário de Quilimane participar no provincial, mesmo com esse vosso projeto, com esse vosso orçamento, poderão mudar de ideia? Depende de quanto é esse doador, depende dos termos, não é? Porque o doador não vem só dar dinheiro, adquirir. Como é que é? Adquirir que. A exigir alguma contraparte. Então nessa altura tem que se pesar. Não é só porque pronto, estamos aflitos. Queremos dinheiro, alguém vê-se para pronto, tenho 1 milhão, tome, para pronto, ok.
Então vamos ver se o doador traz, de facto, cria diferença e dá para nós arrancar. Porque nós já temos um orçamento mensal e até o fim, por exemplo, da PUB. Já temos os déficits que temos. Então, isso não é chegar alguém hoje para pronto, tem 5 milhões para. Quero que vocês. Sim, senhor, vamos entrar. Dá para ver que esta decisão veio para ficar. E neste momento eu sei que há muito desempregado. Com essa decisão, quantos estarão no desemprego no Ferro de Quelimane? Quer nos atletas, quer também alguns treinadores? Não temos contrato com nenhum treinador de momento, não temos contrato com nenhum jogador. Eles têm contrato anual, por época. Então todos os treinadores estão livres, todos os jogadores estão livres. Por isso mesmo, por exemplo, temos pelo menos cerca de 5 jogadores, que já sei, que estavam a militar noutros clubes. Não tinham um contrato com o Ferroviário. Estão noutros clubes. Os treinadores, sabes? Terminaram os seus contratos em dezembro. Sim, terminado o contrato, cada um. Dependendo do seu desempenho, seu marketing, consegue furar ao outro lado. Vai. Olhando no Ferroviário de Quelimane até então, tem dívidas com o jogador, tem dívidas com algumas entidades? Nunca, nada. Ou ter dívidas com alguns não hotéis? Não tem dívida com ninguém, nem hotel, nem jogador, nem treinador, nem trabalhador. Não tem dívida com ninguém, nem com o INSS. Mas apenas é que até estão a dever o Ferroviário, os clubes, por causa de aluguer de carro. Lógico. Isto sim. Mas a dívida, quanto é que ronda? O Ferroviário tem lá dívida, para certos casos, porque são clubes que já não existem, não é? São clubes que não existem. Falei do 1º de Maio, que era um clube de uma pessoa, que tínhamos o contrato nessa altura de aluguer de campo. O clube terminou, o patrono desapareceu, deixou de ser patrono do clube. Tínhamos contrato com uma equipe de Mucuba. No princípio foi honrando com os compromissos. No fim também acabou. Estamos hoje ainda a fazer aquelas cobranças, carta vai, carta vem, a espera aí de pagar. De facto, seria esse dinheiro, não é? Queria ajudar. Queria ajudar nas despesas que. Nesse déficit que achamos que temos. E, atualmente, que estratégias de sustentabilidade poderão ser levadas a cabo, a curto, a médio prazo, com vista a tomar o clube dificuldades financeiras que o desporto atravessa? Esse recuo é uma das medidas, porque reduzimos custos. Esse recuo é a primeira medida para reduzir custos. Porque quando você reduz o número de atletas, então estás a reduzir custos. Então, se tens pouco, consegues exportar. Imagine que tínhamos um fim de semana, vou dar exemplo, que acontecia, por exemplo, no ano passado. Tinhas um fim de semana, sábado e domingo. Tinhas a equipe feminina, tinhas a equipe B, tinhas os júniores. Júniores, claro, esses só tinham nas, mas tinhas a equipe feminina, tinhas a equipe B, tinhas a equipe sénior. 25. Almoçar, os sénios matabixar, lanchar, por os sénios jantar. Já imaginaste mais ou menos a despesa. Se passas pelos restaurantes da praça, tens mais ou menos a ideia de quanto é que está o prato. Então é um custo maior. E se nós deixamos de ter esse custo, acho que já deu para ele perceber, né? Quando digo que o recuo já ajuda a termos a concentração. O recuo no número de atletas, estamos a dizer redução de botas. O recuo de atletas, estamos a dizer, o recuo no número de equipamento.
o recuo que temos. Estamos a dizer, já falei da alimentação, salário, do fundo de salário. Então, é muita coisa. É o recuo que também vai reduzir os custos com o INSS. Então, temos aqui uma boa redução. Não quero definir aqui em percentagem, mas temos uma boa redução de fundo. E que isso vai nos ajudar a atingir esse novo objetivo que temos, de fazer uma formação condigna, de melhorar a nossa infraestrutura, poupar para organizar. Por isso digo, nessa altura, que o ferroviário for a explodir, já é capaz. Quando digo explodir, o quê? Vamos entrar para o provincial com cabeça reta. Já conhecemos a porta. Já estávamos lá. Já vimos para entrar. Ficámos primeiro 6 anos. Não conseguíamos, íamos entrar no Porto Errado. Porto Errado é para troca aquele, troca isto, troca aquele. Não conseguíamos entrar 6 anos a correr atrás de prejuízo. Olhando o ferroviário de Quilimane, não é só a modalidade de futebol que movimenta. Nos tempos passados, o ferroviário de Quilimane já movimentou o básico. Por que o ferroviário não movimenta o básico? Foi exatamente essa questão de contenção de despesa. Para conseguirmos atingir essa porta, houve esse corte. É a experiência que tivemos. Mas já é um sonho do ferroviário reativar o básico? Sim, nessa altura, quando sentimos, já vamos. Nessa altura, quando olhando achamos nessas outras estamos... modalidades, é uma das modalidades que dão também um fôlego ao clube. Eu não sei. A experiência que eu tive, não. A experiência que eu tive, quando digo eu como presidente do clube, né? Não. Não existe nenhum clube, de momento, na província, não é? Que esteja a faturar por participar no básquet. Ali tudo só sai. Não precisamos parar. De forma que, ok, daqui a tanto tempo tem que sair, tem que entrar. O patrão vai nem para ser nos escalões de formação, o básico também tem o Ferrari. Então, como é que os miúdos tem uma infraestrutura que pode como dar... Como é que os miúdos vão treinar sem bola? Como é que os miúdos vão treinar sem camisola? Como é que os miúdos vão treinar sem sapatilhas? Como é que você vai pôr os miúdos depois do treino, ao fim do treino, sem lanche? Por isso, a dizer, o ferroviário é diferente das equipes que temos. Por isso, tudo o que eu lhe disse. Nos outros clubes, os jogadores não têm salário. Disso você sabe. Não quero aqui numerar nem falar quais são os clubes. Não têm salário. É para cada um tirar 5, 5, 5, 5, para vamos lá arranjar aí algo, sentam num sítio. Como é? Agora vamos ao campo. O ferroviário não faz isso. É o próprio jogador que logo aparece a reclamar. É o próprio jogador que aparece logo a reclamar. Não joga porque não recebeu prémio. Não joga porque o almoço não estava bom. Então há essa diferença. Veja que muitos clubes, nem chamaria de salário. Mas isso em algum momento, um 3 de fevereiro habilitar no provincial, em algum momento isso não vai trazer um grande peso? Não traz, cada um tem o seu objetivo. Na vida isso é que é importante. Não imita, não pode imitar. Traça os seus próprios objetivos. Isto é que é importante. Porque eu não vou 3 de fevereiro em tropa, para mim, me use eu que tenho. Não. 3 de fevereiro sabe porque é que entrou. Esses são os objetivos. Sabe onde vai terminar? 3 de fevereiro? Entra. Sabe onde vai terminar? Ou nunca conversaste assim com alguns membros da direção desses clubes? Só parar. Então, o ferroviário não pode estar sempre nesta só parar. Não, nós temos que parar. Porque nós ou entramos para o Moçambique e continuamos, ou entramos para o comercial para passar a classe do peso que nós temos. Que somos, não vai somos ferroviário,
chega lá com estrela vermelha, 12-0, voltamos. E aí, para perdermos, terminou a coisa. Então, é isso que nós queremos mudar. Por isso digo, já tivemos a experiência. Percebemos onde estão os erros. Então, são esses erros que sentamos e concluímos que temos que retificar. De forma que, quando decidirmos arrancar, ok, nessa altura, podemos dizer, pá, este ano não vai ser o mesmo como o próximo. Os momentos mudam, mas pelo menos já temos. Já temos experiência que quando se vai a Moçambola, tens que ter jogadores. Já temos ideia quais são os salários que rolam nessa altura. Os salários se pagam. São salários. E... Então, essas coisas todas é preciso preparar, essas coisas todas é preciso desenhar. E você vai para a PUR, já tem que ter desenho preparado. Como vai ser o meu plantel? O meu plantel, quando eu for para uma Moçambola, é este. Desse que eu tenho, quanto é que vou despejar? É para o treinador. Vai ou não vai? Então, isto é um erro que cometemos. Esse plano B. Fomos planificar uma Moçambola só depois de entrar. É para então, já entramos. Okay? O treinador fica ou não fica? O jogador X fica ou não fica? Então, são esses erros que eu digo que aprendemos. Estimado internauta, esta continua a ser a presença da Olaba TV, a transmitir a partir da cidade de Quelimane para o mundo. E nós temos o nosso convidado hoje, é o presidente de direção do Ferro de Quelimane, o senhor Agostinho Conte, a trazer alguns condimentos sobre a não participação do Ferroviário de Quelimane na alta roda do campeonato do nível provincial. O Ferroviário para o ano 2024 estará direcionado com outros objetivos no que diz respeito à formação. O estimado internauta também pode fazer os seus comentários aqui na página da Olaba TV. Também pedimos ao estimado empresário a poder publicitar a sua marca aqui no seu canal de eleição. Para o mês de fevereiro estamos a fazer preços bem simbólicos para o estimado empresário poder fazer a sua publicidade aqui no seu canal de eleição. Os números para a publicidade já passam no rodapé da sua tela e pode então entrar em contato com a direção comercial deste canal televisivo para poder fazer então a sua publicidade então neste espaço. Você colocando a sua marca aqui estará a publicitar o seu produto para os quatro cantos do mundo. Aproveita, estamos a fazer preços bem simbólicos para o mês de fevereiro. Ela está, é a Olaba TV. Senhor Presidente, como é que está a situação no que concerne ao licenciamento do Clube Ferroviário de Quelimane? Em que estágio atualmente está? Porque é uma das exigências que a Federação... Agora que o Ferroviário está com a formação... Mas pode ser um momento oportuno também para poder... Agora que está na formação já não tem muita exigência. Porque a exigência tem para os clubes que participam no provincial... Não, quando chegar ao Moçambola, ter já com todo o processo, com toda a maquinaria já organizada. A única coisa que tem sido dor de cabeça do Ferroviário tem sido o campo. Vocês conseguiram ver agora quando fomos ao Moçambola, tivemos que correr atrás do tempo, pintar, ferro, barrar, soldar. Tivemos que correr para melhorar o campo, pintar o campo, de forma a responder aos tais critérios de licenciamento. Por isso, nenhum clube na província tem critérios de licenciamento aceitáveis sem passar pelo campo de Ferroviário. Então, é o único campo. É o único campo na província. Único na província. É o único, repito, único campo na província. Mas aí pergunto, qual é a comparticipação certa monetária que os utentes nos dão? Então, o Clube Ferroviário tem que assumir, porque outros vieram, jogaram, sujaram o campo. Vão-se embora. O Ferroviário tem que ver os balneários. Tem que tratar da água, tem que ver não sei o quê, tem que pentear o campo. Então,
olhando só para o clube. Precisamos de sentar. Porque são gastos. Nós temos pessoas ali. Por exemplo, agora estão ali pessoas a limpar o capim. Senão aquilo estaria mato. Então temos que limpar o capim. Por isso, quando chegam ali, ficam satisfeitos. Um campo bonito. Tem custos. Então, como não conseguimos conciliar as duas coisas em simultâneo, cuidar o campo, atender essa parte, precisamos de parar. Vamos reduzir custos, vamos concentrar nisso, mas também vamos ser sérios na cobrança. Por exemplo, para o aluguer do campo, quem quer avaliado enquanto usar o campo, vamos ter que tirar, vamos tirar agora uma tabela, vamos ter uma reunião amanhã exatamente para decidir a tabela. Já um projeto em Manga, além do ferroviário, tem o campo anexo também, que pode servir também para a formação. Já um plano em Manga para o campo anexo, um campo que já está a ser O campo anexo ferroviário tinha feito ali um investimento, cercou o campo, limpou o campo. Hoje vejo como está o campo. Mas vejo quantas pessoas correm ali. Esse, pelo menos, contribui com um tanto. Ninguém quer. Porque o campo está ali aí, à espera do ferroviário, melhorar o campo. Então, são coisinhas dessas que eu digo. As pessoas vêm e por detrás, diretamente, não indiretamente, eles acabam sempre comendo o orçamento ferroviário. Porque a infraestrutura de ferroviário não deixa ver a estrutura cair, é obrigado a voltar a comprar a rede por ali. Eles vêm, sobem, roubam, jogam grátis. Então, precisamos de sentar. Ok, acabou. O ferroviário de Quilmane, para o escalão do Sénio, teve a formação dos femininos, que disputou no último nacional em Lixinga. Este regresso do ferroviário de Quilmane a movimentar o escalão feminino, qual é a visão que trouxe para a coletividade depois de uma paragem? O ferroviário já movimentava há bom tempo, já tivemos grandes jogadores que já passaram no ferroviário de Quilmane. Para o setor feminino, este regresso, com que sensibilidade sai? Foi muito bom. Foi muito bom ter a equipe feminina a representar o ferroviário. E a representar e bem. Voltamos a ter o feminino. Foi uma boa sessão. Tivemos uma boa técnica, soube fazer uma seleção de boas jogadoras e ganhamos tudo na província. Então, é uma experiência boa ter o feminino. E já um plano? Eu lhe disse, de momento a nossa atenção está nesse novo projeto. Nós não gostamos de pegar isso, não. O feminino ainda não começou, o campeonato ainda não foi ditado, enquanto que o campeonato para a formação já tem datas. Então nós temos que correr atrás dessas datas, de forma a filiar os miúdos, inscrever os miúdos. Depois vamos pensando outro. É aí onde precisamos de ter. Nós temos tudo, não é só mês, não. Para o feminino, nós temos reunião toda. Amanhã estou a dizer que amanhã temos uma reunião. Quais são os pontos dessa reunião? Já levamos outros pontos lá. Quando passamos uma etapa, portanto, tivemos... E a Assembleia Geral, quando é que está marcada? Estamos até a preparar. Temos duas coisas simultâneas. Para além de discutir essa parte, este ano, ok, já decidimos, vamos para a formação. Como é que vai ser a formação? Continuamos discutindo. Ok, enquanto não temos o projeto, não temos definido os perfis dos possíveis treinadores para esse projeto, como vamos entrar? Porque isso tem que arrancar logo agora em fevereiro ou março. Então, como vamos fazer? Vamos procurar treinadores locais, sim senhor. Mas quem vai ser? Qual vai ser o perfil provisório que vamos ter que usar para os treinadores poderem pegar os miúdos por enquanto esperamos esse projeto mais melhorado? Então, isso vamos discutir amanhã. Uma das coisas, não é? Vamos discutir amanhã. E resolvemos esse problema. Já vamos ter os treinadores, vamos começar a chamá-los, conversar com eles, negociar quanto é que recebe, quanto é que não recebe, porque no ferroviário não há treino grátis. E pronto, depois de acertar, onde ver as crianças a correrem,
tem material, tem sapatilhas, tem botas, tem bolas, tem não sei o quê. Isso tudo tem que ser discutido. Ok. Quantos miúdos vamos ter no total? 100 crianças. Quantos escalão X? Ah, mais ou menos, ok. Quantos pares de botas temos que ter? Quantos pares de luva temos que ter? Equipamentos? Isso tudo. Então precisamos de ter isso. Ok, já temos, sim senhor. Se não temos, onde vamos comprar dentro dessa semana? Deixa-me endereçar um fortíssimo abraço ao internauta Cisínio Mandunella. Ele disse, eu acho que o presidente Conte tem razão, preciso cobrar os clubes que pretendem usar o patrimônio do clube para ter a sustentabilidade. É, não sei se tenho mais aqui outros comentários, acho que ainda não tenho, mas também deixa-me endereçar um fortíssimo abraço ao João de Melo Passada, o Mr. Zema também está a acompanhar, e também um fortíssimo abraço ao Edil de Climane, Manuel de Araújo, também está em contato, e um fortíssimo abraço para Duarte Alves Madeira, e também vai para um forte abraço para Miguel Abu, e também vai um fortíssimo abraço para Rogério da Mata, e também um fortíssimo abraço para José Pletiche, ele que é vereador do desporto do Conselho Autárquico de Quilimane. A cidade de Quilimane é a capital do desporto para o ano 2024, mas não tem o ferroviário de Quilimane no campeonato provincial. E veio a calhar mal. Normal. Um ferroviário de Quilimane que se confunde com a história do desporto ao nível da província da Zambésia e da cidade de Quilimane. Estamos na cidade de Quilimane, é a capital do desporto. É que estou a dizer. E vamos agora arrancar. A federação já deu o calendário de início das atividades desportivas. Quem é o dirigente, né, dessa coisa de cidade de desporto já veio ter com a direção de ferroviário, reunir com a direção de ferroviário para saber. Quem é um membro da associação provincial já veio reunir com o ferroviário? Quem? Então, essas entidades ainda não viram perceber porque que o ferroviário... Não é só o ferroviário, esse é que é o problema. Não é só o ferroviário. Estou a dizer de todos os clubes e equipes que existem na província. Porque o ferroviário não joga sozinho. Na província temos o Maguegue, temos o 3 de Fevereiro, temos o 1 de Maio, temos o Soproteção, temos mais o quê? Temos equipas de Gurue, agora temos equipas, estou a ver agora que o Maluco vai entrar... Temos o GER. Então, essas equipes todas, essas entidades tinham que visitar. Uma visita dirigida. Chegar, visitar o clube, conversar com o clube, perceber as dificuldades do clube. Agora, quer dizer, nós é que temos que sair a gritar. Temos problema X. Então, se essa é a falar, agora, os dirigentes que estão à frente desse projeto, estou a falar, por exemplo, da associação provincial de futebol. Tem que fazer visita aos clubes. Perceber quais são as dificuldades. Exatamente. Mas por que não existe essa interação por parte de algumas entidades? Não quero comentar porque não me diz respeito. Por isso eu lhe disse. Quando você disse, o ferroviário não vai sentir o facto de... O 3 de Fevereiro entrar e o coisa. Não. O ferroviário. Temos um guru. O guru é. Um guerreiro de ações. Sim, é guerreiro. Cada um tem o seu objetivo, tem o seu plano. Mas estava-lhe a dar exemplo a diferença entre o ferroviário e essas. São equipas. E o ferroviário é um clube. Então, há diferença. E eu estava a dizer, onde está? O dinheiro sai, vai jogar, só precisa ter mini-base, põe ali jogador. O ferroviário tem esses custos. Que eu lhe digo, seguro de viagem, não é? Ter que comer num sítio legal, não é? Restaurante legal, que é obrigação, porque tens de tirar lá o recibo. Não pode sair dinheiro do clube ferroviário e ires comprar no Akima. Não podes comprar dinheiro de ferroviário e tirar para comprar botas, por exemplo, na FAI. Tens que comprar numa loja oficial. Mas levamos, por exemplo, que é uma coisa real, acabamos vendo que a bota numa loja oficial sai-nos a 8 mil, é uma bota que nem fica 2 meses.
Mas o jogador, quando vai comprar um par de botas na FAI, quase que leva a época toda. Falando em FAI, há muita tristeza na FAI, Mercado Central, Brandão. Tem muitos os adeptos, os ditos, os ingleses. A diferença que existe dos ingleses de Climane é diferente, por exemplo, de ingleses na Cala. Mas estão a chorar com a adição de ferroviário. Lógico, sim. O inglês de Nacala entra, apoia. E esses apoiam mais só com boca. Mas aquela toda moldura da bancada inglesa nada faz para o ferroviário? Em termos de? Em termos de pagar o cota. Estás e não são sócios. Acho que estás a recuar ou não estás a perceber o que estou a explicar. Há uma coisa, não é? De vir ali a bancada cheia. Dia de jogo pagam. Dia de jogo. Mas não são sócios do clube ferroviário. Eles são adeptos do clube ferroviário. O adepto, eu estou cá, sou adepto do Benfica, mas não sou sócio do Benfica de Portugal. Não pago cota no Benfica de Portugal. Mas quando o Benfica ganha, eu salto, Benfica. Gosto do Benfica de Portugal, mas não sou sócio. Mas é um plano de tentar. Então, esta é a coisa que eu estou a querer. É isso que eu estou a querer lhe explicar, a diferença. Uma coisa é ser adepto. Muitos gostam de ferroviário aqui. Mas não são sócios. E como não são sócios, não podem ter acesso a muita coisa. Eles só vão apanhando assim essas decisões. Temos algumas reações de alguns internautas. O Rogério da Mata diz: Moçambola só daqui a 10 anos. Não sei se é a pretensão do ferroviário ou não. A outra reação é de Latitu Assumati. Diz que o CFM deixou de apoiar 4 ferroviários de Nacala, de Pemba, Quelimane e Inhambane. E temos também Rogério da Mata novamente. É normal um clube com dimensão do ferroviário a não estar a competir no futebol do nível profissional? O que tem a dizer dessas reações todas? Depende. Eu já lhe expliquei porque é que o ferroviário não vai. Já expliquei. Já lhe expliquei porque é que o ferroviário de Quelimane não vai entrar. Porque é que está-se a preparar para entrar. No devido momento, vamos voltar. Mas vamos é verdade. Entrar. Há uma reação daqui de Latito Assumati. A CFM deixou de apoiar 4 ferroviários de Nacala, Pemba e Quelimane e Inhambane. Olha, Nacala vai entrar no provincial. Vai entrar no provincial. Então, logo, o que há uma notícia aqui, há uma notícia que caiu agora. O antigo treinador, Rogério Balati, me parece, vai assumir o comando técnico em Nacala. Sim, agora é desportivo. Vai para a ferroviária de Nacala. Então, é a informação que já então, cai agora, lógico, já tenho essa informação. Então, está a ver, Nacala vai participar. Mas o ferroviário não vai participar. Não, então, é isso, por isso digo. E tem os seus objetivos. Exatamente, por isso digo, quando este internauta diz que patrono deixou, está a mentir. Esta é uma decisão do nível provincial. Por isso digo, está a mentir. É que são essas especulações que existem fora. Eu tenho dito às pessoas, vem. Perceberam. Paga o clube conta. Está aberto para então, poder é dar essa explicação. Você vê, não. Dar explicação a qualquer um, não. Tem que ser sócio primeiro. Pagar as contas como sócio do clube ferroviário. Porque nós temos a Assembleia. Por exemplo, na Assembleia, esses adeptos não entram. Porque não tem cota. Não são sócios. Mas há um plano aquilo, para ter esses sócios, é um plano que o ferroviário plano já tem de mais. Nós para todos, poder todos ter os dias nós dissemos, pá, vem ser sócios. Mas nada. Agora, aí depende. As pessoas às vezes não gostam de pagar a cota, acho que o grande problema é que está na cota. As pessoas não gostam. Só pensa, para ferroviário, o CFM tem dinheiro. Tem dinheiro, então. É mais ou menos aí, né? CFM tem dinheiro, mas a coisa não é assim. Senhor Presidente, o nosso tempo aqui na Olaba TV está esgotado. Desde já a pedir as considerações finais. Não, primeiro agradecer a oportunidade, que me deram, já foi muito bom, para explicar aos nossos adeptos, não é? A essência, porque de facto era capaz de não ter essa oportunidade de explicar, porque tenho a certeza que conseguimos ou consegue abranger o número de 100 ou 200 pessoas que poderão ter essa informação direta que aqui partilhamos e dos projetos que temos, que
que o ferroviário há de voltar ao provincial, é uma realidade. Há de voltar ao provincial, há de voltar a PUR, há de lutar. Há de voltar, mas daqui a quanto tempo? Não, há de voltar. Mas precisamos de organizar. Você, para nós que não somos. Você sempre tem plano. A vida é feita. Mas quando espera você... de cortar o seu tempo, apesar que nosso tempo esgotou, temos um Benfica, já não vamos ter em Quilimane os derbys, não vamos ter um ferroviário Benfica, não vamos ter um ferroviário Sport. Os derbys acabaram em Quilimane. O Sport também parou. O grande problema, repito, futebol é dinheiro. Futebol é dinheiro. Agora já não há aquilo que acontecia, amor à camisola. Pior quando são para esses três clubes que você disse. E com maior peso para o ferroviário, porque o ferroviário tem a auditoria, tem um patrono. O patrono dá milímetro de gás, você tem que ter aquele espírito de prestação de conta. Gastou como? Mostrar os recibos, casas oficiais, salário, folhas, jogadores devidamente com contrato. Nenhum jogador corre no ferroviário sem contrato. Mas nossas equipes você apanha. Então é essa diferença que eu estou aqui a insistir para poderem perceber a diferença entre o ferroviário e os custos que existem no ferroviário, adicionais que os outros não têm. Muito bem. Fica assim este dedo de conversa aqui na Olaba TV com o presidente do Ferroviário de Quilimane, Agostinho Conde, foi o nosso convidado durante estas horas. Falamos do Ferroviário de Quilimane, objetivos do Ferroviário de Quilimane, um Ferroviário de Quilimane que estará... vocacionada nos escalões de formação, um ferroviário de Quilimane que estará a olhar no que diz respeito às infraestruturas, olhando também para este ferroviário de Quilimane. Algumas infraestruturas desportivas também foram afetadas na passagem do ciclone Fred, e o presidente aqui afirmou que este ferroviário de Quilimane, nos próximos tempos, o ferroviário de Quilimane irá regressar com objetivos bem assentos. É um ferroviário de Quilimane que pretende regressar ao provincial e ganhar o campeonato provincial, ir ao Moçambola, não para um passeio, estar no Moçambola para manter. Há uma experiência que o ferroviário já colheu durante este tempo, por isso o ferroviário de Quilimane para o ano 2024 irá parar durante algum tempo, antes que o ferroviário se reorganizar, irá regressar para a alta elite do futebol ao nível provincial, ao nível de Moçambique. Fica assim a história deste espaço. Em nome de uma vasta equipe de profissionais, vai o nosso fortíssimo abraço aqui da Olaba TV. Nós voltamos a nos ver nas próximas ocasiões. Desde já, aquele abraço do tamanho da audiência.